Fala pessoal, beleza? Então, vou mostrar pra vocês como é que faz a instalação desse suporte para celular. Tem essa parte aqui, ó. Pode ver que tem essa parte aqui. Ela perde, tem essa proteção aqui, ó. Beleza? Assim, bem apertado. A gente cortou um pouquinho, né? Levamos um baile pra prender. Entendeu? Fica bem firme, ó. Nem mexe só. Beleza? Fala galera, beleza? Então, eu acabei não falando algumas informações no vídeo referente ao suporte do celular. Então, eu vou estar passando aqui pra vocês, beleza? Então, conforme vocês devem ter visto, deve ter alguns pontos positivos e negativos no suporte pro celular. Então, um ponto positivo é o preço e o custo-benefício, porque é um preço bem barato, em torno de R$50, é um preço bem em conta para um suporte de celular, querendo ou não, né, para moto. E um dos pontos negativos é que ele é muito fácil de tirar, entendeu? Que ele é só uma rosca numa porca ali que segura. A parte do suporte dele não é muito resistente, entendeu? Então, assim, eu vou deixar um take aqui para vocês verem como é que é. Eu sei que esse suporte não é tão usado para roubo, né? Não é todo mundo que vai ficar roubando suporte para celular ali. É, em questão de proteger o celular, ele protege a mesma coisa que qualquer outro suporte. Porém, ele é muito fácil de tirar, entendeu? Então, às vezes, dependendo do tempo que você deixa a moto na rua, etc., pode vir acontecer de alguém roubar. O que eu recomendo fazer? Prender bem com o parafuso e passar mais uma outra porca, entendeu? Para reforçar. Então, digamos assim, se a pessoa tirar uma, vai ter uma outra ali para ela tentar tirar, entendeu? Então, aí já dificulta e diminui a chance do roubo. Não dá para confiar muito naquela presilha lá que passa o parafuso, porque é muito, muito... um plástico muito simplesinho, entendeu? Tipo, arrebenta muito fácil. Então, dá para ver que não vai durar, que não vai ficar, entendeu? Então, o que eu recomendo é, né? Usou ali pro celular ali no dia a dia, só que não mais que isso, entendeu? Beleza, então? Então, eu tô só fazendo esse vídeo para ser totalmente transparente. É, não tô tentando trazer algo que vocês não vão usar, ou que não funcione, ou que não vale a pena, porque daí não compensa, né? Porque a gente tá tentando mostrar a realidade de quem tem moto, a realidade de quem usa moto. E é isso. Então, quem curtiu já se inscreve, deixa um like, deixa um comentário, uma ideia pro próximo vídeo, que vai sair toda semana agora. Tô postando alguns vídeos aqui, então vamos ver como é que reage, dependendo da reação de vocês aí, o que der, já fechou, beleza? Então, valeu aí, galerinha. Um abraço, falo pra vocês.